Respira fundo. Respira fundo, só respira fundo.
Tudo bem? Uhum. E aí? Nossa, que delícia. É? Sofreu um pouquinho, né? Mas agora tá melhor. Sim. E aí, Beatriz, compartilha com o pessoal aqui que tá nos assistindo como é que você tá se sentindo esse pós-massagem? Nossa, é muito gostoso. Na verdade, eu quase dormi, né? Ele viu que no início eu tava falando bastante. Bastante, eu senti bastante dor aqui porque tava muito tenso, mas nossa, melhorou muito, muito, muito mesmo. E a quentinha também, né? Ele faz assim com a mão. Sim, Aqueles é momentos para finalizar. quentinhos com óleo. É bem cheirosa a sala também. Eu gostei do Legal. cheiro da sala, gente. Tô muito relaxada. Obrigada. Esses pontos de dor, o que acontece? Tem uma camada muito fina entre que cobre todo o músculo que se chama fáscia. E aí nessa fáscia, que é um tecido muito fino, criam nódulos de tensão. E aí tem vários graus, né? Então você pergunta de 0 a 10 que nível de dor. Você provavelmente estava entre 8 e 9, né? Tava bem Tava forte. bem forte. E aí vai soltando. Porque é como se fosse um papel amassado e eu vou fazendo a massagem e vai soltando. Aí você vê que no final foi aliviando. Muito. Aí vai ficar um pouco vermelho, normal, tá? Porque a corrente sanguínea fica assim mesmo, fica bem agitada. E isso é bom porque nutre aquela área e aí provoca o alívio. Bom, pessoal, se vocês nos acompanharam até aqui, não se esqueçam, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu comentário do que você achou da massagem e me desejem boas-vindas, né? Porque eu sou recente aqui, né? Quero queiro. Bom, espero que tenham mais vídeos. Tchau, tchau, até a próxima. Tchau, tchau.